Traz o motosserra. Quer que eu corte? Pode ter acontecido isso aí. Por que motivo? Eu acho que ela foi coçar e se enroscou. Mais ou menos qual a idade dela? Ano e meio. Segura pra mim. Imagina funcionar. Ela vai ter que amarrar. Não dá certo. Espera aí, Valdir. Segurar? Hein, Valdir? Só que depois vai ter que amarrar, né? Beleza? Isso vai ficar bom, hein? Aí, tá bom. Tá
cachorro. Próxima tem mais. Hã? Ele não serve pra lasca? Serve nada. Serve não. Pode deixar aí. Porque você cai, ele cai.